Olá, seja bem-vindo ao canal Moça Aprendada. Hoje eu vou compartilhar com vocês a confecção desses shorts cintura alta em crochê. Nesta aula estarei fazendo o tamanho médio, mas não se preocupe, pois estarei te direcionando nos outros tamanhos também. Também quero convidar vocês a conhecer o meu curso de roupas de crochê. Um dia, aprender crochê do zero, você vai confeccionar roupas incríveis feitas de crochê. Chega de só fazer o crochê tradicional, vem aprender o crochê moderno comigo. Você vai fazer moda praia, blusas, saias e, além disso, você vai ganhar três bônus. Veja só, são aulas de três shorts de crochê. Isso mesmo, você vai ganhar o coração da sua cliente. Não perca essa chance de se tornar uma crocheteira de sucesso, fazendo roupas incríveis de crochê. Clique no link que está na descrição do vídeo e vem conhecer as facilidades no pagamento para adquirir este curso e começar agora mesmo. Mas antes de iniciarmos a confecção da nossa peça, quero convidar vocês a deixar aqui a sua curtida, o seu comentário e também a se inscrever no canal e a me seguir no Instagram, no @moçaprendada.arts. banho, eu vou estar utilizando tesoura, fita métrica, agulha, essa daqui é 1.75 a numeração dela e Vou estar usando o fio Anne para fazer esta peça. Este novelo, ele tem um fio textura 295, e a agulha sugerida pelo novelo é a 1,75, que é a mesma numeração em que eu vou estar utilizando. Para confeccionar esta peça, você vai precisar da medida da cintura, do quadril. Você também vai precisar tirar a altura do gancho. Para tirar essa altura do gancho, você vai precisar sentar em alguma base reta e tirar e pegar a fita métrica do lado do corpo e medir a altura da onde você quer que o short alcance o cós. Se você quer que pega ali na linha da cintura, então você vai pegar ali da linha da cintura medir até a base. Se você quer que pega ali na linha do umbigo, você vai pegar da linha do umbigo até onde você quer que que alcance, tá? Além dessas medidas, você vai precisar também medir a circunferência da coxa para a gente poder fazer o fundo do shorts. Eu vou estar fazendo aqui o tamanho médio. Veja que a cintura para o tamanho médio fica entre 78 e 82 centímetros e a medida do quadril 100 e 104. Eu vou fazer com essa medida menor, tá? Cintura 78, quadril 100 centímetros. A altura do gancho a minha peça, estou aqui com o fio posicionado em mãos e a laçadinha de início pronta. Vou iniciar a peça pelo cos. Vamos fazer aqui uma tira de correntes múltiplo de três, onde essa tira de corrente vai medir 30% menor que a medida do quadril. Essa eu vou fazer com 22 centímetros, porque eu vou pegar ali da linha do umbigo, tá? Daí vai ficar com 22 centímetros. Se o seu quadril a medida é maior que a da cintura, você vai utilizar a medida do quadril. Se a sua cintura é maior que a do quadril, você vai usar a medida da cintura, tá? E se o quadril e a cintura têm as mesmas medidas, não tem problema, pode usar uma das duas, tá bom? Mas sempre utilize a medida maior. Então eu vou fazer aqui uma tira de correntes múltiplos de três até dar a 30% menor que é a medida do meu quadril. Fiz aqui um total de 162 correntes para 70 centímetros. Vou mostrar para vocês. Passou um pouquinho aqui, mas não tem problema, tá? Porque eu preciso. O que eu preciso é que fique próximo à medida, mesmo que passe meio ou fique meio centímetros antes, mas tem que ficar próximo à medida, tá? Feito aqui as 162 correntes, agora a gente vai acrescentar mais duas para a vira. Uma, duas. Independente da quantidade de correntinhas que você fez para sua peça, você vai acrescentar essas duas correntes para a vira. Vou laçar o fio na agulha, vou voltar na quarta e vou fazer um ponto alto. Vou na próxima, faço um ponto alto vou seguindo assim, fazendo um ponto alto para cada correntinha. Fiz aqui a minha carreirinha de ponto alto, um total de 162 pontos, contando com essa alcinha aqui da vira, tá? Agora a próxima carreira que vamos fazer, ela será uma carreira de base para a, para a seguinte, tá? Então a gente vai fazer da seguinte forma: uma corrente, viro o meu trabalho, venho aqui no primeiro ponto alto e faço um ponto baixo. Faço duas correntes, pulo dois pontos no terceiro, faço um ponto alto, duas correntes, pulo dois pontos no terceiro, faço um ponto alto. Duas correntes, pulo dois pontos no terceiro, faço um ponto alto e vai seguindo desta forma, fazendo essas alcinhas de correntinhas até chegar no final da carreira. Prontinho, fiz aqui um total de 54 alcinhas e agora vamos preencher elas com ponto alto. Faço três correntes para dar a altura de um ponto alto, laço o fio na agulha, viro o meu trabalho. Venho aqui na primeira alcinha de duas correntes e faço três pontos altos nela. Faço um, dois, três. Laço o fio na agulha, vou para a próxima alcinha. Faço três pontos altos nela. Um. Dois. Três. Laço a na agulha, vou para a próxima alcinha. Faço três pontos altos nela. Dois, três. E vamos fazendo assim, até chegar aqui no final da carreira, fazendo três pontos altos em cada alcinha desta daqui. Fiz aqui a carreirinha, fazendo um grupinho de três pontos altos para cada alcinha de corrente. Agora, aqui no final, você vai finalizar a carreirinha fazendo um ponto alto em cima do ponto baixo. Tá? Além do grupinho de três pontos, mais um ponto alto aqui, no ponto baixo. Agora vamos fazer a base para a próxima carreira de ponto alto. Igual fizemos aqui anteriormente. Faço uma corrente, viro o meu trabalho, venho aqui no primeiro ponto alto, faço um ponto baixo nele. Duas correntes. Feita aqui as duas correntes, você vai vir aqui, olha, entre um grupinho de ponto alto e o outro, bem aqui, olha, e vai fazer um ponto baixo. Duas correntes. Você vai pular o grupinho de três pontos, e bem aqui, entre esse e esse grupo, olha, você vai pular um, dois, três, e aqui, olha, entre o terceiro e o quarto ponto alto. Faz um ponto baixo. Duas correntes. Pula os três pontos entre o terceiro e o quarto, bem aqui, olha, no espaço entre os dois, não é aqui no ponto de base, é aqui no espaço. Faço o outro ponto baixo e vai fazendo desta forma até chegar aqui no final da carreira, olha, até que entre o penúltimo e o último grupinho. Fiz aqui a minha base, né, que é as alcinhas de corrente. Fiz o último ponto baixo entre este e este grupo e duas correntinhas depois. Agora, eu venho aqui, olha, em cima do quarto ponto alto, olha, um, dois, três. No quarto, eu faço um ponto baixo. Agora, vamos preencher com ponto alto. Três correntinhas. Laço, sofre na agulha, viro o meu trabalho. Venho aqui na primeira alcinha. venho aqui na primeira alcinha e faço três pontos altos nela laço fundo agulha vou para a próxima alça faço três pontos altos você vai fazer isso até por toda a carreira e até alcançar a largura que você deseja para o cós tá você vai repetindo fazendo a carreirinha de base e a carreirinha de ponto alto, carreirinha de base mais a carreira de ponto alto até ficar da largura que você deseja. Fiz aqui cinco carreirinhas daquele ponto, fazendo as bases e os grupinhos de três pontos altos. Fiz um total de cinco carreiras, mais a primeira carreira de ponto alto. Agora eu vou finalizar aqui esse cos fazendo uma carreira de ponto alto aqui em cima, fazendo um ponto alto para cada ponto de base sem fazer base tá? Somente ponto alto, igual fizemos aqui no início. Vou iniciar fazendo três correntinhas para dar a altura de um ponto alto. Laço o fio na agulha e viro o meu trabalho. E sigo fazendo um ponto alto para cada ponto de base até chegar no final da carreira. Eu vou ficar aqui com um total de 162 pontos altos, contando com essa alcinha de início. Prontinho. Finalizei aqui de fazer a minha carreira de ponto alto. Agora eu vou cortar aqui o fio e prender ele aqui na parte de baixo, porque aqui a gente vai deixar os pontos dessa forma em pé. E se a gente seguir fazendo o corpo do shorts por aqui, aonde está o fio, ele vai ficar assim, de ponta a cabeça, tá? Então por isso que a gente vai cortar ele o fio aqui e vai prender aqui na parte de baixo. Estou aqui com a laçadinha de início pronta. E o fio posicionado em mãos, eu vou vir aqui na minha peça, olha, no lado contrário, bem aqui aonde eu iniciei. Vou vir aqui e vou prender o meu fio do novelo neste primeiro ponto aqui. Insiro a agulha no pezinho dele e faço um ponto baixíssimo, prendendo o fio do novelo na minha peça. Com o fio preso, eu vou fazer três correntinhas para dar a altura de um ponto alto e mais uma corrente de espaço, ficando assim com quatro correntinhas. Laço o fio na agulha, pulo um ponto, no próximo faço um ponto alto. Uma corrente, pulo um ponto, no próximo faço um ponto alto. Uma corrente, veja que eu pulo o próximo ponto de base. E no próximo que eu faço o ponto alto, você vai fazer esses pontos bloquinhos, né? Até o final da carreira, trabalhando os pontos, fazendo os pontos desta maneira. Você faz uma corrente, laça o fio na agulha, pula um ponto no próximo, faz um ponto alto. Aí fica assim, um quadradinho que é os pontos bloquinhos. Fiz aqui a minha carreirinha de pontos bloquinhos, olha por toda a volta da peça. Aqui eu fiquei com 163 pontos de base, porque eu tive que fazer um aumento, né? Por causa, por conta dos pontos quadrados, tá? No de vocês, provavelmente, se você. Se a quantidade total de pontos que você iniciou o cos for uma quantidade de números par, você também vai ter que fazer um aumento de um, tá? Porque para porque fazer essa carreira de pontos bloco, você precisa de pontos de base ímpar, tá? Uma quantidade de pontos de base ímpar. E como a minha quantidade de pontos de base era par, por isso que eu tive que fazer esse aumento. Agora, vamos para a próxima carreira. Agora, sabendo que eu tenho 163 pontos, eu preciso fazer a seguinte conta. Vamos lá fazer a divisão dos pontos. Eu tenho aqui 163 pontos de base. Você vai pegar o total de pontos de base da sua peça e anotar. Em seguida, você vai tirar 11 pontos de base, que é para o detalhe da lateral direita. E 11 pontos de base para o detalhe da lateral esquerda. Que a gente vai fazer detalhe nas duas laterais do shorts. Então, é 11 pontos de base para cada detalhe desse. 163 menos 11 menos 11. É igual a 141, tá? Vai sobrar 141 pontos depois de tirar 22 pontos de base. Que é 11 mais 11 dá 22, né? Então, 163 menos 22 sobra 141. Feito isso, agora eu vou pegar e vou tirar 18 pontos de base desse valor aqui. Depois eu vou explicar para vocês melhor por que vamos tirar esses 18. Mas por enquanto, vamos por um ponto de interrogação aqui. Depois vocês vão entender. Então, de 141 menos 18 é igual a 123. Vai sobrar 123. Desse 123, eu vou dividir por 2, tá? Tá? Vou dividir por dois porque eu preciso de dois grupinhos de pontos altos. Um grupo para a parte da frente, um grupo para a parte de trás. Vou ficar aqui com um grupinho de 61 pontos e outro grupinho de 62. 61 mais 62 é igual a 123. Tá? Eu vou deixar a parte da frente com a maior quantidade, com 62. Então, aqui vai ser frente. E o que tem menor... Menos quantidade de pontos, vai ficar para trás. Agora, você vai fazer outra compra, Tá? Vocês aguardem, porque é assim mesmo, é muita conta. É, você vai pegar esse valor da frente aqui, 62, e vai dividir por 2. Por quê? A parte da frente, a gente vai trabalhar em carreiras de ida e volta. A nossa peça, ela tá desse jeito, ó. Uma faixa, tá? E a gente precisa ir mais para frente, quando a gente alcançar a altura dos passadores, a gente vai fechar essa faixa formando um círculo. Mas até lá, a gente vai trabalhando, a gente vai fazer ela em carreira de ida e volta. E a gente precisa deixar a frente com a mesma quantidade nas duas pontas. Porque aqui é a parte de trás, esse pedacinho aqui. Tá? Esse pedaço aqui é a parte de trás e essas duas pontas é da frente. Quando a gente emendar ela, elas vão ficar unida, vai ficar uma coisa só, um grupo só, tá? Mas vocês vão entender isso no decorrer da confecção da peça. Por enquanto, você vai pegar 62 dividido por 2 é igual a 31. Então vamos ficar com dois grupos, tá? Dois grupos de 31, então, 31 vezes 2, que é a parte da frente. Aqui na parte de trás, lembra que a gente tem 61 pontos? Então, você vai pegar aqui 61 pontos mais esses 18 pontos aqui, que é o que a gente tirou da nossa, da, da nossa continha. Você vai pegar esses 18 pontos e vai acrescentar na parte de trás. A gente faz isso porque a parte de trás ela tem que ser mais larga que a frente. Então, por isso que eu vou acrescentar esses 18 pontos, tá? Eu vou fazer aqui 61 mais 18 é igual a 79, certo? Vamos lá. Então, a parte de trás vai ter 79 pontos de base de ponto alto. Tá, vai ser 79 pontos altos na trás, 31 pontos altos de um lado da parte da frente, e 31 pontos altos na outra ponta da parte da frente. Tá, depois vocês vão entender como é que vai ficar na peça, na hora que a gente fazer a divisão na peça. E 11 pontos de base para detalhes, vou colocar detalhes: 11 mais 11, porque 11 para um lado, 11 para o outro. Assim ficou a divisão dos pontos para a minha peça. Aí, para vocês, tem que ficar dessa forma. Independente da quantidade de pontos que você estiver aí, de pontos de base, você vai iniciar tirando 22 pontos. Em seguida, o resultado da conta, você vai tirar 18. E em seguida, você vai pegar o resultado dessas contas todinha e dividir por 2. Depois que dividir por dois e ter esses dois grupos de pontos, você vai pegar a parte, de definir a parte da frente, que é o que tem maior ponto, e a parte de trás, o que tem menor ponto. Tem que ter menos pontos. Aí, em seguida, sabendo quem é frente e quem é trás, você vai pegar a parte da frente e vai dividir por dois, vai dar o resultado, e a parte de trás e vai a parte de trás você vai acrescentar esses 18 pontos aqui tá aqui atrás vai dar outro resultado e vai marcar aqui certinho e sequência para você não se perder agora vamos fazer a marcação na nossa peça estou aqui com as minhas marcações vamos lá vamos iniciar marcando um grupo da parte da frente que é 31 então eu vou pegar aqui ó do final da carreira vou contar 31 pontos 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 Ó, 31 ficou bem em cima aqui do ponto alto. Vou colocar o meu marcador nele. Feito isso, agora eu vou contar aqui, em seguida, 11 pontos, que é o detalhe da lateral. Então venho aqui no pró, inicio no próximo ponto de paz, depois da marcação. Olha, finaliza bem aqui dentro do espaço. Então, coloca o marcador aqui dentro do espaço. Veja que iniciamos com iniciamos fazendo um grupinho de pontos altos para frente, 31. Em seguida, um grupinho de pontos de, de base para o detalhe da lateral, que é 11. Agora, vamos fazer a marcação dos 79 pontos para trás. Então, eu vou contar aqui 79 pontos. 79 pontos ficou bem aqui em cima do ponto alto. Então, eu coloco aqui o meu marcador no ponto alto. Agora, eu vou marcar 11 pontos de base, que é o detalhe da lateral. Ficou bem aqui no espaço. Coloco o marcador aqui no espaço. E aqui, o que sobrou nessa ponta aqui, tem que dar 31 pontos, que é ao, o outro grupo da parte da frente. Veja que há é dois grupos, né? Um grupinho eu fiz aqui na ponta, nessa ponta. O outro grupinho fica na outra ponta. Tá bom? Então aqui tem que ter 31 pontos de base. Se der errado é porque eu contei a quantidade de pontos de base aqui errada, tá? Ó, 31 pontos aqui contando com a alcinha de correntes. Fechou certinho. Olha como que ficou. Aqui essas duas pontas tem 31, 31, que é a parte da frente. Aqui é o detalhe da lateral esquerda e aqui é o detalhe da lateral direita. E aqui, entre esse e esse marcador, é a parte de trás. Então ficou bem dividido. Agora vamos aos pontos. Vamos iniciar fazendo três correntinhas para dar a altura de um ponto alto. Laço fio na agulha viro o meu trabalho. Vou fazer aqui. Um ponto alto na alcinha de uma corrente. Um ponto alto em cima do ponto alto. Um ponto alto na alcinha de uma corrente. Um ponto alto em cima do ponto alto. E vou fazendo assim até ter 31 pontos. Contando com essa alcinha de correntes. Fiz aqui 30 pontos altos, contando com a alcinha de início, e o ponto 31, eu vou fazer aqui no marcador. Então, eu vou retirar aqui e vou fazer um ponto alto aqui. Pronto, feito aqui os 31 pontos, agora vamos fazer o detalhe da lateral. Vamos fazer duas correntes. Lacei o fio na agulha, pulo um ponto, aqui nesse próximo ponto de base, eu vou fazer um ponto leque. O ponto leque, ele é dois pontos altos no mesmo lugar. Uma corrente e mais dois pontos altos no mesmo lugar. Feito aqui o ponto leque, faço duas correntes, laço o fio na agulha... Pulo um ponto e aqui no próximo ponto de base faço um ponto alto. Duas correntes. Laço o fio na agulha. Pulo um ponto. No próximo faço um ponto leque novamente. Ponto leque é dois pontos altos no mesmo ponto de base. Uma corrente. E mais dois pontos altos no mesmo lugar. Tudo no mesmo ponto de base. Fica desse jeito aqui, tá? Duas correntes, pulo um ponto, no próximo ponto de base, faço um ponto alto. Duas correntes, pulo um ponto, no próximo, faço um ponto leque. Pronto, fiz aqui, agora vou fazer feito aqui o leque, faço duas correntes, vou pular um ponto de base, que é o último ponto, veja aqui onde está a marcação, é o último ponto de base do detalhe. Aí eu vou tirar aqui o marcador e agora vamos começar a fazer os pontos altos da parte de trás. Agora, aqui para a parte de trás, a gente vai fazer 79 pontos. Alto, só que pontos altos estendido. A gente não vai fazer ponto alto normal igual fizemos aqui. Vamos fazer pontos altos estendido, porque a gente precisa que a parte de trás fique mais comprida que a frente, então por isso que a gente vai fazer os pontos maior um pouquinho, né? Um pouco mais alto que os pontos altos da parte da, dos, das outras partes. Vamos fazer então aqui. Vou laçar o fio na agulha pula aqui o ponto do detalhe. Aqui no próximo ponto de base eu vou fazer, eu vou puxar uma laçada e fecho, puxo mais uma laçada e fecho as duas alças, fecho duas alças que está na agulha, ó, fecho uma, duas. Puxo mais uma laçada e fecho duas alças. Desta forma que é o ponto alto estendido. Novamente, vou no próximo ponto de base. Puxo uma laçada, fecho uma alça, fecho duas alças. E fecho duas alças novamente. Vou no próximo ponto de base. Puxo uma laçada, fecho uma alça, fecho duas, fecho duas. Desta forma, que você vai fazer o, o grupinho de pontos altos para a parte de trás. Tá, fazer eles em ponto alto estendido. Eu vou fazer aqui os 79 pontos, que é a quantidade aqui para a minha peça, e eu volto com vocês com eles prontinho. Fiz aqui 78 pontos altos estendidos. Olha, comecei aqui e parei aqui antes da marcação. Vou retirar o marcador e no ponto em que estava o marcador, eu vou fazer um ponto alto estendido. Desta forma, finalizo aqui a parte de trás, fazendo o meu grupinho de pontos altos. Agora a gente vai fazer aqui o detalhe da lateral. Da outra lateral. Né, que é esse pedacinho aqui? Faço duas correntes, pulo um ponto no próximo, faço um ponto leque, duas correntes, pulo um ponto no próximo, faço um ponto alto, duas correntes. Pulo um ponto no próximo, faça um ponto leque. Aqui nos pontos leque você faz ponto alto normal, tá? Não é ponto alto estendido. Somente aqui na parte de trás que é ponto alto estendido. Duas correntes. pula um ponto no próximo, um ponto alto. Duas correntes. pula um ponto no próximo ponto de base, faça um ponto leque. Duas correntes, tira aqui a marcação, e agora vamos fazer os pontos da o grupinho de pontos altos da parte da frente. Aqui, olha, vou pular um ponto de base no próximo ponto de base, eu vou fazer um ponto alto e vou seguir fazendo um ponto alto para cada ponto de base até ter um total de 31 pontos altos. Estou aqui fazendo agora o meu terceiro ponto. E sigo fazendo assim, um ponto alto para cada ponto de base. Fiz aqui os 31 pontos altos para a parte da frente. Agora vamos para a próxima carreira. Vou iniciar fazendo três correntinhas para dar a altura de um ponto alto. Laço na agulha, viro o meu trabalho. Vamos fazer um ponto alto para cada ponto, até que falte um ponto de base para um ponto alto para finalizar o grupo de pontos altos. Aqui da parte da frente. Então, eu vou fazer aqui um total de 30 pontos altos, contando com essa alcinha de início, tá? Bom, estou fazendo agora o terceiro, quarto. E assim vou indo, fazendo um ponto alto para cada ponto de base, até que falte um ponto de um ponto alto para finalizar o grupinho. Fiz aqui os meus pontos altos, faltando um ponto alto para finalizar, eu vou fazer ele em relevo. Eu venho aqui, olha, passo a agulha de frente para a peça, passando por detrás do ponto, puxo uma laçada, estendo e faço um ponto alto. Olha, finalizo aqui a parte da frente, agora vamos fazer o detalhe aqui da lateral. Faço aqui duas correntes. Venho aqui no ponto leque, bem na alcinha de uma corrente e faço ponto leque aqui neste espaço. Faço dois pontos altos, uma corrente e mais dois pontos altos nesse mesmo espaço. Feito isso, agora faço duas correntes. Venho aqui no ponto alto e vou fazer ponto alto em relevo nele. Então eu pego a agulha que eu passo por detrás do ponto. Puxo uma laçada estendo e faço um ponto alto em relevo. Duas correntes, vou aqui no ponto leque, faço na alcinha de uma corrente, faço ponto leque em cima de ponto leque. Feito aqui o ponto leque, faço duas correntes, vou aqui no ponto alto, faço ponto alto em relevo nele, duas correntes. Vou no ponto leque, na alcinha de corrente dele, e faço outro ponto leque. Pronto. Fiz aqui o detalhe da lateral. Agora, a gente vai fazer aqui a parte de trás. Só que antes de fazer a parte de trás, você precisa fazer. Você precisa encontrar a, o centro aqui da parte de trás para fazer o aumento, tá? Então, você vai precisar fazer uma continha para encontrar o meio aqui dos pontos da parte de trás para poder fazer o aumento. Vamos lá. Veja aqui, a parte de trás ficou com 79 pontos. Eu vou pegar esses 79 e vou tirar um ponto de base, que é o ponto que vai ficar centralizado lá no meio desse grupinho. Vai sobrar 78. Nesse 78, eu vou dividir por dois então, 78 dividido por 2 é igual a 39. Então, 39 mais 39 é igual a 78. Vamos lá para a nossa peça. Estou aqui com a minha peça e vou contar 39 pontos. Vamos lá, ó. 2, 4, 6, 8. Aqui, ó, aqui é o meu ponto 39. Sabendo que aqui tem 39 pontos, eu vou vir aqui no próximo, que é o ponto 40, e vou colocar o marcador nele. Eu sempre coloco no próximo, tá? Porque esse próximo ponto aqui é aquele menos aquele um que a gente tirou, que é o ponto que fica centralizado. Agora, aqui desse outro lado, tem que ter 39 pontos. Até chegar aqui no finalzinho, ó. antes do detalhe da lateral. Vamos contar. Depois da marcação, eu começo a contagem. Olha, 39 pontos, bem aqui. Dessa forma, o nosso aumento vai ficar bem centralizado no meio. Porque tem 39 pontos de um lado, o aumento, 39 pontos do outro. Agora vamos fazer os pontos altos estendidos. Feito aqui o ponto leque, antes de fazer o grupinho de pontos altos, eu tenho que fazer duas correntes. Aí eu venho aqui no primeiro ponto alto e vou fazer um ponto alto estendido em relevo. Então eu pego ele aqui, pego a agulha, passo por detrás do ponto, puxo uma laçada, estendo e faço o ponto alto estendido em relevo. Feito isso, agora eu sigo fazendo um ponto alto estendido para cada ponto de base. Pontos altos estendidos normais, não é ponto alto estendido em relevo. Eu vou fazer assim até chegar aqui na minha marcação, tá? E ponto alto em relevo eu só faço no primeiro ponto. Em seguida, é tudo ponto normal, tá? Veja aqui na frente, ó. A gente fez ponto alto normal aqui, e se eu fiz ponto alto em relevo aqui no final, tá? Olha, fiz aqui os 39 pontos, contando com ponto alto em relevo, né? E aqui no ponto em que está a marcação, eu vou retirar o marcador e vou fazer três pontos altos estendidos no mesmo ponto de base, porque este é o meu aumento. Só faço aumento aqui. Não faço aumento nas laterais, somente aqui, tá? Então, eu faço três pontos altos estendidos no mesmo lugar. Agora, pego aqui a marcação, coloco no segundo, no que fica no meio. Este ponto que está no marcador é o ponto centralizado, sempre e ele vai servir de referência para me fazer o aumento da próxima carreira, tá? Agora, aqui deste lado, eu vou fazer um ponto alto estendido para cada ponto, até que falte um ponto de base para finalizar aqui o grupinhos, porque o último ponto aqui eu vou fazer ele em relevo, igual eu fiz aqui no início. Fiz aqui o meu grupinho de pontos altos, faltou um ponto aqui. Ele eu vou fazer em relevo. Então, eu faço o ponto alto estendido em relevo. Pronto, fiz o ponto alto estendido em relevo, faço duas correntes e vamos fazer agora o detalhe da outra lateral: faço ponto leque em cima de ponto leque, a partir de agora a gente não trabalha mais ponto alto estendido, apenas ponto alto normal. Feito o ponto leque, faço duas correntes, venho aqui no ponto alto, venho e vou fazer ponto alto em relevo nele, olha. duas corrente, venho no ponto leque, faço o ponto leque em cima de ponto leque. Duas corrente, vou agora no ponto alto, faço ponto alto em relevo em cima dele. Duas corrente, vou no ponto leque, faço ponto leque em cima de ponto leque. Fiz aqui o detalhe da lateral, agora vamos para a parte da frente. Faço duas correntes. Venho aqui no primeiro ponto alto, faço ponto alto em relevo nele. E agora os outros eu vou fazer ponto alto normal. Então eu venho aqui no próximo ponto de base, faço um ponto alto. E vou seguindo assim, fazendo um ponto alto para cada ponto de base até o final da carreirinha fiz aqui o meu grupinho de pontos altos. Veja aqui. Aqui tem os pontos altos em relevo, certo? Estamos de frente para a peça, de frente para os pontos altos em relevo. Quando a gente vira, os pontos altos em relevo fica virado para trás. Então quando a gente vira, estamos no avesso da peça, tá? Vocês ficam bem atenta, bem atentos a isso. Agora, vamos para a próxima carreira. A próxima carreira, a gente vai fazer no avesso. Então, os pontos altos em relevo vai ficar para trás, tá? Aí, a gente faz de uma maneira um pouco diferente. Vamos lá. Inicio fazendo três correntinhas para dar a altura de um ponto alto. Laço, furo na agulha e viro o meu trabalho. Aqui, eu vou fazer um ponto alto para cada ponto de base, até chegar no ponto alto em relevo, que é bem aqui, olha no um finalzinho do grupo. Chegando aqui no ponto alto em relevo, vou fazer um ponto alto em relevo pelo avesso. Para isso, eu lacei o fio aqui na agulha e ao invés de eu vir de frente para a peça e passar a agulha desta forma no ponto, eu vou fazer o contrário. Eu venho por trás da peça e passo a agulha de frente no ponto, olha. Puxo uma laçada e faço um ponto alto. Veja que o relevo fica o avesso. Olha. Vamos dar continuidade agora. Faço duas correntes, vou aqui no na alcinha de uma corrente do ponto leque e faço outro ponto leque. Aqui, para o detalhe da lateral, você sempre vai repetir por todo o corpinho do short. Você vai fazer leque em cima de leque, ponto alto em relevo em cima de ponto alto em relevo. Chegando agora, feito aqui o leque, faço duas correntes. Venho aqui no ponto alto em relevo e faço ponto alto em relevo pelo avesso, venho por trás ó, passo de frente para ponto, puxo uma laçada, faço o ponto alto, duas correntes, venho aqui no próximo ponto leque, faço ponto leque em cima de ponto leque. Duas correntes. Ponto alto em relevo, em cima de ponto alto em relevo. Duas correntes, ponto leque, em cima de ponto leque. Duas correntes. Chegando aqui no, na parte de trás, você vai iniciar esse grupo de pontos fazendo ponto alto em relevo estendido, em cima de ponto alto em relevo estendido. Veja que todos os pontos eu faço ponto alto em relevo pelo avesso. Porque estamos fazendo a nossa peça pelo avesso, olha. Agora, vamos fazer um ponto alto estendido para cada ponto até chegar aqui no marcador. Veio aqui no, no próximo ponto alto, aqui em cima dele, faço ponto alto estendido em cima de ponto alto estendido. Vou fazer isso... Fazer os meus pontos até chegar aqui na marcação, aí eu volto com vocês. Fiz aqui os meus pontos, olha, o meu grupinho de ponto, cheguei aqui no marcador. A gente vai seguir intercalando até alcançar a altura dos passadores, que é aqui que a gente vai fazer os passadores, né? Mas a gente vai seguir intercalando os nossos as nossas carreiras fazendo uma carreira sem aumento, uma carreira com aumento, uma carreira sem aumento, a próxima com aumento. E assim vai indo, até a gente alcançar a medida que a gente precisa. Para isso, como esta carreira ela não vai ter aumento e o meu aumento é três pontos altos no mesmo lugar, então aqui eu vou fazer apenas um ponto alto estendi, estendido estendido Pego o marcador e coloco aqui neste ponto em que acabei de fazer. Porque é nele que vou fazer o aumento da próxima carreira. E agora eu sigo fazendo um ponto alto estendido para cada ponto, até neste ponto aqui, antes da, do ponto alto em relevo. Fiz aqui o um meu grupinho de pontos, cheguei no ponto alto em relevo. Vou fazer ponto alto em relevo em cima de ponto alto em relevo. Só que daí eu faço no avesso, né? Porque aqui eu estou trabalhando uma carreira. No avesso feito aqui o ponto alto estendido em relevo, faço duas correntes e agora, faço aqui deste lado, a mesma coisa que fiz aqui deste lado. Faço ponto leque em cima de ponto leque. Lembrando que esses pontos alto que faço aqui é ponto alto normal, não é ponto alto estendido. Feito o ponto leque, faço duas correntes, ponto alto em cima de ponto alto, em relevo. Duas correntes, leque em cima de leque, ponto alto em relevo, em cima de ponto alto em relevo. Eu vou adiantar aqui este lado, fazendo fileirinha de leque, fileirinha de ponto alto em relevo, e em seguida vou fazer este lado aqui da mesma maneira que fiz do outro. Iniciando com ponto alto em relevo e em seguida fazendo um ponto alto para cada ponto, fiz aqui o outro lado, fazendo ponto alto em relevo em cima de ponto alto em relevo e de seguida pontos altos. Agora vamos para a próxima carreira. É, eu vou seguir assim, fazendo essa faixa de pontos, nessas, fazendo as carreiras desta forma até que eu alcance uma medida específica aqui para fazer os passadores, que é aqui dos lados. Veja que aqui eu tenho. Olha, 10 centímetros. Eu vou seguir fazendo as minhas carreirinhas e depois eu vou parar e fazer os passadores quando eu tiver 12 centímetros. Aqui, para o tamanho médio. Para o tamanho P, você vai fazer com 11 centímetros. Você vai parar de fazer as carreirinhas quando tiver 11 centímetros. O tamanho G são 13 e o GG é 14 cm, tá? Então, você vai fazendo as carreirinhas até alcançar a medida específica para o seu tamanho. Aqui para o meu é 12 centímetros como eu estou com 10, então vou fazer mais duas carreiras para chegar até a medida que eu preciso. Aí, aqui, eu vou iniciar fazendo três correntes para dar a altura de um ponto alto. Laço na agulha, viro o meu trabalho. Sigo fazendo um ponto alto para cada ponto de base até chegar aqui no ponto alto em relevo. Vou fazer um grupinho de 30 pontos. Contando com a alcinha de início. Fiz aqui os meus pontos altos. Cheguei no ponto alto em relevo. Faço ponto alto em relevo em cima de ponto alto em relevo. Agora aqui eu vou fazer o meu detalhe da lateral, fazendo sempre alcinha de duas correntes, ponto leque em cima de ponto leque e ponto alto em relevo em cima de ponto alto em relevo. Eu vou fazer aqui a lateral. Porque ela é repetição, daí eu faço ela aqui, volto com vocês com ela pronta, para gente fazer a parte de trás. Fiz aqui o detalhe da lateral, e agora cheguei na parte de trás. Sempre inicio aqui a parte de trás fazendo ponto alto estendido em relevo, em cima de ponto alto estendido em relevo. Como eu estou fazendo de frente, faço ponto alto de forma normal. Quando eu faço no um avesso, eu faço daquela maneira que eu mostrei para vocês na carreira anterior. Agora eu faço um ponto alto estendido para cada ponto de base até que chegue aqui no meu marcador. Fiz aqui os meus pontos altos e cheguei na marcação. Veja que aqui na primeira carreira a gente fez 79 pontos. Aqui na próxima eu fiz 39, um aumento: 39. Aqui eu fiz 40, um ponto: 40. Aqui nesta carreira eu já fiz 40. Agora eu vou fazer o aumento e mais 40 do outro lado. Veja como vai aumentando as carreiras conforme a gente vai fazendo o aumento, tá? Aí veja também. Na carreira anterior, a gente não fez aumento. Então nessa, teremos aumento, porque a gente está intercalando as carreiras de aumento, né? Venho aqui na próxima carreira, no próximo ponto de base, e faço três pontos altos estendidos no mesmo lugar, porque esse é o meu ponto. Esse é o meu aumento. Feito os três pontos altos, volto o marcador no segundo, que é o que fica centralizado. E agora eu vou finalizar aqui a carreira, fazendo ponto alto estendido em toda essa parte aqui de trás e ponto alto em relevo aqui no final. Depois o detalhe, aí venho aqui para frente, primeiro ponto alto em relevo, depois ponto alto normal. Eu vou fazer com essa carreira, eu tenho 11 centímetros, e eu preciso de 12. Então, eu vou fazer esta, finalizar essa carreira, e já vou fazer a próxima, tá? Se, fazendo dessa maneira, fileirinhas de, de ponto leque, fileirinha de ponto alto em relevo, e aqui, da mesma maneira que já vi, em que estamos fazendo. Aí, eu volto com vocês na carreira 12, pra gente fazer os passadores. Se você for, se você estiver fazendo o tamanho P, você vai fazer essa carreirinha aqui agora, que estou fazendo, e vai parar porque que nem aqui no meu caso a, essa daqui já dá 11 centímetros, ó, tá? Que é a altura que eu sugiro para fazer o passador para o tamanho P. Para o tamanho M é 12, então vou fazer mais uma carreira depois desta. Para o tamanho G é 13, então você vai fazer mais duas carreiras depois desta. E para o tamanho GG é 14, então você vai fazer mais três carreiras além desta. Outra coisa: talvez precise fazer mais carreiras ou menos carreiras. Tá? Vai depender do seu ponto. Não vai interferir no resultado final. Você vai fazer o tanto de carreira que precisa, caso você queira fazer com a altura que eu sugiro, que é as medidas que eu passei. Outra coisa. Vocês vão fazer da maneira em que estamos fazendo, até alcançar o tamanho que vocês precisam. Aqui do comprimento. Aqui do comprimento. Sendo que aqui. Para a frente e para os lados, você vai repetir somente. Ponto alto em cima de ponto alto, ponto alto em relevo em cima de ponto alto em relevo, detalhe em cima de detalhe. Agora, aqui atrás, você faz carreirinhas de ponto alto, ponto sobre ponto, intercalada com carreirinhas de ponto de aumento. Veja que nessa carreira que eu fiz agora, que é, eu, deu um, eu fiz aumento, a próxima carreira eu já não vou fazer. Entenderam? Vou fazer aqui, vou finalizar essa carreira e já fazer a próxima e eu volto com vocês com ela pronta para gente fazer os passadores. Fiz aqui as carreirinhas, né? Finalizei de fazer, vou mostrar para vocês a medida que já está, 12 centímetros. Agora eu vou fazer os passadores aqui para passar a cordinha de amarrar na frente, tá? Vou aproveitar que o meu fio está posicionado direcionado para este lado, vou trabalhar e vou fazer este lado primeiro. Vou fazer aqui na lateral das carreiras, os meus pontos. Vou iniciar fazendo uma corrente e dois pontos baixos para cada lateral de carreira desta. Então, venho aqui nessa primeira carreira, mais em cima do ponto, faço um ponto baixo. Vou mais embaixo do ponto, faço outro ponto baixo. Próxima carreira. Vou mais embaixo do ponto, faço um ponto baixo. Mais em cima, faço outro. Próxima carreira. Vou mais embaixo. Faço um ponto, agora vou mais em cima. Faço outro. E vou seguindo assim, olha, fazendo dois pontos baixos para cada carreirinha, olha, na lateral de cada carreira. Chegando aqui neste lugar, eu vou embutir esses fios no meu dentro do meu ponto. Venho aqui na próxima. Venho aqui nessa carreira, olha, de ponto alto. Venho mais embaixo do ponto. Puxo uma laçada, deixo essa, esses fios dentro do ponto, olha, e fecho. Próxima carreira, mais em cima do ponto. Puxo uma laçada, deixo o fio dentro do, do ponto, ó, entre o que, o fio que tá na agulha e o fio que está na minha mão. E fecho. Agora aqui temos uma carreira de alcinha. Então eu vou fazer um ponto baixo em cima do ponto baixo, Agora estou na carreira de ponto alto. Faço um ponto baixo mais embaixo. Um ponto baixo mais em cima do ponto. Cheguei na carreirinha de alcinhas. Faço um ponto baixo em cima do ponto baixo. Você vai fazendo desta forma até chegar aqui em cima. Chegando aqui na última carreira, eu já fiz aqui tudo. Vou fazer um ponto baixo aqui embaixo. Um ponto baixo na próxima alcinha. Na próxima corrente, porque aqui é um alcinho e aqui é uma tira de correntes. E mais um ponto baixo aqui em cima. Veja que eu finalizo fazendo três pontos baixos na mesma carreira igual quando a gente começou, porque a gente começou fazendo uma corrente mais dois pontos baixos na carreirinha, né? Então, é a mesma coisa. Fiquei aqui com um total de 34 pontos. Agora, vamos fazer uma carreira de ponto alto aqui em seguida. Faço três correntes para dar a altura de um ponto alto, laço a fona agulha, viro o meu trabalho. E faço um ponto alto para cada ponto até chegar aqui no final. Faço aqui um ponto alto para cada ponto de base. Fiz aqui a carreira de ponto alto. Agora, vamos fazer os passadores. Faço três correntinhas para dar a altura de um ponto alto, laço fundo agulha e o meu trabalho. Vou fazer aqui mais dois pontos altos, um em cada ponto de base. Duas correntes. Venho aqui no terceiro ponto de base, e vou fazer um grupo e vou iniciar um grupinho de três pontos altos. Fiz um dois, três, duas correntes, pulo dois pontos no terceiro, inicio outro grupinho de três pontos altos, fiz dois, agora faço o terceiro, duas correntes, pulo dois pontos no terceiro ponto, inicio o outro grupinho e vou fazendo assim, esses grupinhos de pontos altos desta maneira. Se precisar adaptar, vocês adaptem, tá? Se no caso de vocês sobrar ou faltar pontos, vocês adaptem. A adaptação que eu falo é fazer diminuição. Nunca faça aumento, sempre faça diminuição, tá? Então, se no caso, ah, faltou dois pontos de base para finalizar, faça diminuição aqui nesses grupinhos de ponto alto. Pulo dois pontos, no terceiro inicio. Outro grupinho de três pontos duas correntes. Veja aqui, ao fazer duas correntes, e eu vou pular dois pontos, faço um ponto alto aqui no terceiro. Eu finalizo com apenas um ponto alto aqui. Vai sobrar um ponto de base, então eu preciso fazer uma, uma diminuição para que não sobre nada. Tá? Então, eu venho aqui nesse anterior, ó. Na verdade, eu venho no grupinho no penúltimo grupinho. Fiz um ponto alto, deixo um ponto alto e aqui no próximo eu vou fazer a diminuição da seguinte forma. Olha, eu insiro a agulha aqui e saio aqui no próximo ponto e faço um ponto alto. Vou no próximo ponto de base, faço mais um ponto alto. Duas correntes, pulo dois pontos, no terceiro inicio o meu grupinho de três pontos altos. Eu finalizo com um quadradinho Olha, duas correntes, pulo dois pontos, aqui na alcinha de correntes, eu faço um ponto alto. Eu finalizo desta forma aqui, tá? Tem que finalizar desta forma. Se precisar fazer diminuição igual eu fiz aqui, então faça, mas tem que terminar dessa maneira aqui. Vou agora cortar o meu fio. Cortei o meu fio e vou fazer a mesma coisa aqui do outro lado. Aqui na outra ponta. Vou fazer a mesma quantidade de passadores. Os passadores vai ser esse quadradinho aqui, olha. Veja, veja que aqui temos seis. Então, aqui eu tenho que, também que ter seis. E vou fazer uma carreira de ponto baixo, em seguida, uma carreira de ponto alto, e depois os passadores. Tem que ter a mesma quantidade de quadradinhos aqui. E aqui na parte de cima, tem que finalizar desta maneira aqui, tá? Eu vou fazer esse outro lado e volto com vocês com ele pronto a gente ter a continuidade com a confecção do corpo do shorts. Fiz aqui a carreira de ponto baixo, em seguida, a carreira de ponto alto. E nessa última carreira aqui de passador que eu vou fazer, eu já vou fazer é, unindo com a outra ponta, tá? Vou fazer já unindo com essa ponta, com essa outra ponta aqui. Faço aqui duas correntes. Venho aqui, olha, no, nessa alcinha de corrente da outra ponta, aqui embaixo, tá? Venho na alcinha de corrente na terceira corrente aqui em cima. Insiro a agulha, puxo uma laçada e passo por dentro dessa alcinha que está na agulha. Pronto, já emendei, laço o fio na agulha e vamos agora fazer aqui os nossos pontos. Vou fazer mais dois pontos altos, né? Porque a gente inicia com três pontos. Duas correntes, pulo dois pontos no terceiro, inicio o meu grupinho de pontos altos. Eu vou fazer aqui da mesma maneira em que fiz aqui. Aí, eu volto com vocês com ela, com ela pronta. Veja que aqui já está unido, olha, aqui embaixo. As duas pontas já estão unidas. Estou aqui com as duas pontas, com os passadores pronto, olha, já cortei também o meu fio. Depois a gente faz o acabamento, tá? Por enquanto, a gente vai parar por aqui. Vamos fazer agora o corpo do shorts, tá? Você vai vir aqui do lado, olha, de frente para a peça, que aqui eu estou no avesso, né? Vamos virar de frente, porque agora a gente vai trabalhar só de frente para a peça. Vou vir aqui do lado, no sentido que eu faço os pontos, aqui no detalhe da lateral. Vou vir nesse, nesse, nessa fileirinha de ponto leque que fica no meio. São três, né? Eu vou vir nessa do meio. E vou prender o meu fio do novelo aqui dentro. Então, aqui com a laçadinha de início pronta, vou vir aqui nessa segunda, nessa segunda fileirinha de leque, vou vir aqui na alcinha de uma corrente, olha, e vou fazer um ponto baixíssimo, prendendo o meu fio do novelo aqui, Faço mais três correntinhas, e agora eu vou fazer ponto leque, Faço mais um ponto alto, uma corrente e mais dois pontos altos, que vai ser o meu ponto leque, né? Feito isso, duas correntes, ponto alto em relevo em cima de ponto alto em relevo. Duas correntes, duas correntes, ponto leque em cima de ponto leque. Duas correntes, ponto alto em relevo em cima de ponto alto em relevo. E agora eu vou fazer um ponto alto para cada ponto, até chegar aqui, olha, nessas laterais de carreirinhas, tá? Faço, aí eu vou fazer aqui o meu grupinho de pontos altos. Fiz aqui 30 pontos altos, contando com ponto alto em relevo. E vou fazer agora esta parte aqui. Venho aqui no próximo ponto de base, faço um ponto alto. Vou aqui na carreira de ponto baixo, faço um ponto alto nessa, na lateral dessa carreira. Agora, venho aqui, olha, nesta lateral de carreira de ponto alto, faço um ponto alto mais embaixo e um ponto alto mais em cima. Venho aqui na próxima carreira de ponto alto, faço um ponto alto mais embaixo. E outro mais em cima. Veja que aqui fizemos cinco pontos altos. Um na primeira carreira, né? Que era ponto baixo, dois na próxima carreira de ponto alto e dois na outra carreira de ponto alto. Agora, eu venho aqui, olha, bem onde une as duas lateral aqui, ó, bem aqui na união dessas duas, os dois passadores, olha, bem aqui, olha, insiro a agulha bem aqui no meio e faço um ponto alto. Aqui deste lado eu tenho que fazer cinco pontos altos igual eu fiz aqui. Então faço dois pontos altos aqui para a primeira fileira de ponto alto, fazendo um ponto alto mais em cima e um ponto alto mais embaixo. Vou para a próxima carreira. Faço um ponto alto mais em cima, um ponto alto mais embaixo. Agora eu vou na carreira de ponto baixo, faço um ponto alto na lateral dela. Pronto, cinco pontos altos. Fizemos aqui um total de 11 pontos altos, né? Para essa parte aqui dos passadores. Feito isso, agora eu vou colocar a marcação aqui. Eu vou colocar o marcador nesse ponto aqui que está no meio, nesse ponto que está bem no meio, porque é nele, ele que é o ponto centralizado da parte da frente. E é nele que vamos fazer os aumentos. Nas próximas carreiras, porque até então a gente só tá fazendo aumento aqui atrás, né? Na frente a gente não fez aumento ainda. Vamos começar a fazer é, nas próximas carreiras. Agora eu sigo fazendo um ponto alto para cada ponto até chegar aqui no ponto alto em relevo. Aqui deste lado eu fiz 30 pontos mais o ponto alto em relevo. Aqui eu tenho que fazer a mesma coisa: 30 pontos altos mais o ponto alto em relevo aqui no final. Eu vou fazer isso aí. Eu volto com vocês com essa parte pronta. É só fazer um ponto alto para cada ponto de base até chegar aqui. Lembrando que a mesma quantidade de pontos que tem desse ponto antes do marcador até aqui no ponto alto em relevo tem que ter aqui nesse ponto depois do marcador até aqui no ponto alto em relevo. Não pode ter um ou dois a mais, tem que ter a mesma quantidade, porque senão fica torto. Fiz aqui os pontos altos. Um total de 30 pontos, tá? Sem contar com esses cinco pontos aqui. Eles não estão dentro desse grupinho de pontos. Eu fiz 30 pontos depois dele. Chegando aqui no ponto alto em relevo, vou fazer ponto alto em relevo em cima de ponto alto em relevo. Duas correntes, ponto leque em cima de ponto leque. Aqui, o detalhe da lateral, você sempre vai seguir fazendo as a repetição dos pontos, conforme a fileirinha que você estiver fazendo. Se você estiver na fileira de ponto leque, igual eu estou, você vai fazer ponto leque em cima de ponto leque. Depois, duas correntes, ponto alto em relevo em cima de ponto alto em relevo. Duas correntes, ponto leque em cima de ponto leque. E assim vai indo. Eu vou fazer esse detalhe da lateral e volto com. em seguida. Vou seguir aqui fazendo atrás da mesma forma, tá? Veja que nessa carreira anterior, eu fiz aumento. Então nessa próxima que estou fazendo agora, não vou fazer. Eu vou seguir aqui fazendo meus pontinhos por toda a volta até chegar aqui na união da carreira. Eu não vou mostrar essa ponta, essa parte de trás, porque é repetição. Você vai fazer ponto alto estendido em relevo em cima de ponto alto estendido em relevo, em seguida ponto alto estendido até chegar aqui no marcador. Chegou no marcador? Como essa carreira não terá aumento, eu vou fazer apenas um ponto alto. Sigo fazendo depois ponto alto estendido até chegar no ponto alto em relevo e depois finalizo aqui a carreira fazendo o detalhe da lateral. Eu volto com vocês em seguida para a gente dar continuidade com essa parte da frente que é o diferente, né? Porque aqui na frente a gente ainda não fez desta forma unido. A gente estava fazendo uma ponta de um lado, uma ponta do outro. Agora tá junto, né? Vou finalizar aqui a volta e volto com vocês com ela pronta para a gente dar continuidade com a próxima carreirinha. Fiz aqui toda a parte de trás. Cheguei aqui, já fiz também uma parte do detalhe. E cheguei aqui na, no início da volta. Faço duas correntes, venho aqui na terceira correntinha de baixo para cima do ponto leque, faço um ponto baixíssimo unindo a volta. Sempre vai fazer a união desta forma. Agora, para começar a próxima carreira, eu vou caminhar em pontos baixíssimos até essa alcinha de uma corrente. Venho aqui no próximo ponto de base, faço um ponto baixíssimo, e na alça também eu faço um ponto baixíssimo três correntes um ponto alto uma corrente e mais dois pontos altos veja que você veja com atenção porque você vai iniciar as carreiras desta maneira agora faço duas correntes ponto alto em relevo em cima de ponto alto em relevo duas correntes ponto leque em cima de ponto leque duas correntes ponto alto em relevo em cima de ponto alto em relevo. E agora sigo fazendo um ponto alto para cada ponto de base até chegar aqui na marcação. Vou fazendo os pontos altos normal, não é ponto alto estendido e nem é ponto alto em relevo, porque a gente está fazendo aqui a frente. A gente só faz ponto alto estendido aqui na parte de trás, tá? Somente daqui do ponto alto em relevo Fazendo toda essa parte aqui até chegar aqui no outro ponto alto em relevo, tá bom? Vou fazer aqui o meu grupinho de pontos altos até chegar no, no marcador, aí eu volto com vocês para gente dar continuidade. Fiz aqui o meu grupinho de pontos altos, cheguei na marcação. Vou fazer aqui o meu, o meu primeiro aumento, né? Aqui para a parte da frente. Venho aqui no ponto em que estava o marcador, faço três pontos altos no mesmo lugar esse é o meu aumento tanto para a parte de trás quanto para a parte da frente é desta forma que faz venho aqui no segundo ponto alto que fica no meio coloco meu marcador no lugar e sigo agora fazendo um ponto alto para cada ponto até chegar aqui no ponto alto em relevo você vai trabalhar você vai fazer as carreiras desta forma Ponto sobre ponto, detalhe em cima de detalhe. A única diferença é que você vai intercalar os aumentos, tanto para frente quanto para trás. Veja que na carreira anterior, aqui para a parte de trás, eu, eu fiz sem aumento, certo? Então a próxima carreira, que é essa que eu estou fazendo, terá aumento aqui atrás. Igualmente, a gente fez aqui na frente, que também teve aumento. Então, a próxima carreira que eu for fazer, a próxima volta, ela não vai ter não vai ter aumento nem na frente nem atrás aí depois dela a outra vai ter aumento na frente e atrás e você vai seguir intercalando dessa forma uma, carre uma volta com aumento outra volta sem aumento lembrando de fazer na a frente e atrás tá é a mesma coisa e aí você vai seguir desse do jeito grande. até que se você que tenha... quer que o cos pegue ali na linha da cintura então você vai se sentar e vai medir ali da linha da cintura até a base onde você sentou. Essa que é a altura que você vai fazer aqui as suas carreirinhas até alcançar essa altura. Aqui no meu caso, eu quero que ela, o meu cos alcance mais ou menos ali na linha do umbigo. Então, eu vou medir ali mais ou menos da linha do umbigo até a base onde eu me sentei. Tá? a minha peça eu vou deixar ela com 22 centímetros eu estou fazendo o tamanho médio e vou deixar ela com aproximadamente 22 centímetros então eu vou fazendo aqui as minhas carreirinhas é, trabalho fazendo volta por volta até alcançar a medida que eu preciso que é 22 centímetros outra coisa você vai comparar a sua medida aqui na peça pela parte de trás do short porque ela é mais comprida tá que a parte da frente, porque atrás a gente está fazendo com ponto alto estendido. Então você vai pegar sempre ao confeccionar suas carreirinhas, você vai comparar com a parte de trás do short a medida que você quer para o seu comprimento aqui da altura do gancho. Finalizei aqui de fazer as minhas carreirinhas. Fiz um total de 18 carreirinhas aqui. ó, Depois dessa depois dessa carreira de ponto bloquinho, dessa primeira até aqui no final foi um total de 18 carreiras. Ficou aqui com um total de 22 centímetros. Veja que ao fazer a parte de trás em ponto alto e estendido, olha como que ficou, olha a diferença que deu aqui. Olha, tá vendo? A parte da frente com a de trás, certo? E é, isso, e é isso que a gente precisa: que a parte de trás fique mais comprida que a frente. Agora eu vou mostrar para vocês a medida. Olha, 22 centímetros. Certo? É a medida que eu precisava. Agora a gente vai fazer o fundo da peça. Para fazer o fundo da peça, se você tiver a coxa grossa, você vai precisar tirar uma medida antes. Veja que aqui, olha. Eu vou, un... vou deixar um marcador em cima do outro e vou medir esse pedaço aqui. Pego aqui a fita métrica e meço. Olha, deu 22 centímetros. Isso quer dizer que aqui tem 44 centímetros: frente e... e costa. Dá 44 centímetros isso daqui. Você vai medir a sua coxa, a circunferência dela, e ver quantos centímetros vai dar. Entendeu? Porque agora a gente vai fazer o fundo. E você precisa fazer esse fundo é, com a diferença que precisa para dar a circunferência da sua coxa. Por exemplo, a minha coxa é 64, é 64 centímetros. E aqui deu 44. Então eu tenho que fazer um fundo de 10 centímetros. Certo? Eu tenho que fazer aqui o fundo medindo 10 centímetros para que não fique. É, apertado na minha coxa para que fique certo, tá bom? Então é, é isso que eu quero dizer. Então eu vou vir para fazer o fundo é dessa maneira. Você vai precisar tirar a circunferência da sua, a medida da circunferência da coxa e medir essa parte aqui e ver quantos centímetros vai faltar para dar a medida da sua coxa e fazer o fundo com essa medida que falta. Estou aqui com a laçadinha de início pronta e o fio posicionado em mãos. Eu vou vir aqui, olha onde está essa marcação na frente. Vou retirar o marcador e no ponto em que estava o marcador, eu vou prender o fio do novelo. Tá, então eu venho aqui, faço um ponto baixíssimo, prendendo o fio do novelo. E agora eu vou fazer uma tira de correntes medindo 10 centímetros, que é a medida lá que falta para dar a largura da minha coxa. Se por acaso não precisar acrescentar nada para dar a medida da circunferência da sua coxa, você vai fazer um fundo padrão, que é 15 correntinhas, tá? Então você vai fazer aqui uma tira de correntes, de 15 correntes. É, você não pode, você não pode unir aqui os dois e trabalhar agora as perninhas. Você tem que fazer essa tira de correntinhas, tá bom? Então vamos lá. Vou fazer aqui uma tira de correntes medindo 10 centímetros. Fiz 15 correntes e deu 6 centímetros. Fiz 25 correntinhas agora, vamos ver quantos centímetros deu. 10 centímetros, olha. Venho aqui na parte de trás, ó, no ponto que estava o marcador, retiro ele e prendo aqui fazendo um ponto baixíssimo. Este aqui que é o fundo da peça, tá? Agora vamos fazer as perninhas. Primeiro vamos fazer um lado, depois a gente faz o outro. Agora eu vou fazer aqui, olha, eu vou virar assim, né, de lado, de frente para a correntinha, e vou fazer aqui três correntes para dar a altura de um ponto alto, e vou fazer um ponto alto para cada correntinha. Só que eu vou pegar apenas uma alcinha. Eu insiro a agulha e pego apenas uma alcinha e faço o ponto alto. Vou na próxima corrente, insiro a agulha, pego apenas uma alcinha da corrente, faço um ponto alto. Vou na próxima, faço a mesma coisa, insiro a agulha e pego apenas uma correntinha. Uma alcinha da corrente. E vou fazendo assim, até chegar aqui no final dessa tira de correntes. Olha, fiz aqui a minha carreirinha de ponto alto, cheguei aqui nos, nas bases de pontos, ó, de pontos altos. Aí, aqui eu vou fazer um ponto alto bem nesse ponto onde eu prendi o fio, olha, bem aqui. E sigo agora fazendo um ponto alto para cada ponto. De base até chegar aqui no ponto alto em relevo, tá? Então eu vou fazer aqui até chegar aqui no meu ponto alto em relevo, vou fazer todo esse pedaço. Fiz aqui este lado e cheguei no ponto alto em relevo. Agora eu vou fazer aqui um ponto alto para cada ponto de base desse daqui, tá? Então eu venho aqui no ponto alto em relevo, faço um ponto alto nele. Um ponto alto normal, vou na alcinha de duas correntes, faço um ponto alto para cada corrente, chegando aqui no, no ponto leque, faço um ponto alto para cada ponto alto, na alcinha de uma corrente do ponto leque, também faço um ponto alto nela. E assim vou seguindo, fazendo um ponto alto para cada ponto de base. Vou fazer isso por toda essa parte aqui do detalhe. E em seguida, já vou continuar fazendo um ponto alto para cada ponto aqui na parte de trás, até chegar aqui na união da volta. Fiz aqui a volta, olha, a parte de trás, a lateral. Veja que é tudo ponto alto normal. Não é ponto alto estendido e também não tem ponto alto em relevo, só ponto alto. Chegando aqui na alcinha de pontos altos, você vai fazer um ponto alto bem aqui, ó, onde prendemos o fio, tá? Fazer um ponto alto aqui e vai vir aqui na terceira correntinha aqui em cima e fazer um ponto baixíssimo unindo a volta. Agora, vamos dar continuidade com o comprimento, fazendo igual fizemos aqui no poste. Você vai fazer as bases, que são as alças, e em seguida os pontos altos. Você vai fazendo dessa forma até ficar o comprimento que você deseja. Lembrando que no final, a gente finaliza fazendo uma carreirinha de ponto alto. Igual fizemos aqui, olha. Ponto alto, depois o ponto fantasia, e finalizamos fazendo uma carreira de ponto alto. Tá? É a mesma coisa aqui. Você vai fazer a mesma coisa, fazendo essas bases e as carreiras de ponto alto até ficar do comprimento que você deseja. Vou iniciar aqui fazendo uma corrente e um ponto baixo no mesmo ponto de base eu fiz a alcinha de, eu fiz a correntinha, passo duas correntes, pulo dois pontos no terceiro, faço um ponto baixo, duas correntes, pulo dois pontos no terceiro, faço ponto baixo, duas correntes. Pulo dois pontos no terceiro, faço ponto baixo. Eu vou seguindo assim por toda a volta. Fiz aqui as alcinhas por toda a volta e agora eu vou unir aqui. Olha, já fiz duas correntes. Vou vir aqui na no primeiro ponto baixo e fazer um ponto baixíssimo nele, unindo a volta. Venho aqui na próxima alcinha, faço um ponto baixíssimo nela. Três correntes para dar a altura de um ponto alto e faço mais dois pontos altos aqui. Vou na próxima alça, faço três pontos altos nela. A gente vai fazer da mesma maneira que fizemos no cos. Vou na próxima alça, três pontos altos nela. Fiz aqui os meus grupinhos de três pontos altos por toda a volta. E vou unir aqui a volta fazendo um ponto baixíssimo na terceira correntinha aqui do primeiro grupinho, olha, bem aqui em cima. Dessa forma, eu uno a volta. Agora a gente vai para. Agora, a gente vai fazer a base da próxima carreirinha de grupinhos de pontos altos. Eu venho aqui, olha. Veja que eu fiz a união aqui. Eu vou soltar o fio, vou inserir a agulha aqui, ó, entre esse grupo e esse, bem aqui, vou puxar uma laçada e vou e vou inserir a agulha nessa alcinha aqui, olha, que eu soltei. Bem, eu vou ficar com as duas alças e vou fechar. Passo duas correntes, venho aqui, pulo Dois pontos aqui no espaço entre esse grupo e este, eu faço um ponto baixo, duas correntes, pulo três pontos altos, entre o terceiro e o quarto, aqui, olha, faço um ponto baixo, duas correntes, pulo três pontos, entre o terceiro e o quarto, faço um ponto baixo, e vou seguindo assim por toda a volta. Veja que estou fazendo da mesma maneira em que fiz aqui no cos. Vou seguir fazendo dessa maneira até o comprimento que eu desejo. Lembrando que eu vou finalizar com uma carreira de ponto alto no final. Deixe mais ou menos faltando um centímetro, tá? Antes de chegar na medida que você deseja. Para a gente poder finalizar aqui a perninha com a carreira de ponto alto e a carreira de acabamento. Fiz aqui a perninha, fiz um total de cinco carreiras. Do grupinho de três pontos altos. E agora eu vou fazer uma carreira de ponto alto aqui no final. Vou fazer aqui três correntes e sigo fazendo um ponto alto para cada ponto de base por toda a volta. Vou fazer isso aí, eu volto com vocês com ele prontinho. Fiz aqui toda a volta em ponto alto. Agora eu vou unir aqui com ponto baixíssimo a minha volta. Ó. Venho na terceira correntinha aqui em cima, faço um ponto baixíssimo. Agora eu vou fazer um biquinho de acabamento por toda a voltinha aqui da perninha. Vou fazer aqui, olha, da seguinte maneira: vou laçar o fio na agulha, vou pular dois pontos de base, no terceiro eu vou fazer sete pontos altos. Ó. Um, dois, três. Vou laçar o fio na agulha, vou pular dois pontos e no terceiro ponto de base eu vou fazer cinco pontos altos. Fiz o primeiro, segundo, terceiro, quarto, cinco. Pulo dois pontos e no terceiro ponto de base faço um ponto baixíssimo. Novamente, vamos fazer esse biquinho, ó, laço, eu vou na agulha, pulo dois pontos, no terceiro ponto de base faço cinco pontos altos nele. Fiz um, dois, três, quatro, cinco. Pulo dois pontos, no terceiro faço um ponto baixíssimo. E vou fazendo dessa forma por toda a volta. Fiz aqui a perninha, olha como ficou deste lado. Agora a gente vai fazer a mesma coisa aqui do outro lado. Estou aqui com a laçadinha de início pronta e o fio posicionado em mãos. Eu vou vir aqui, olha, na minha peça de frente para ela, tá? Então eu vou no sentido do meu ponto. Venho bem aqui, olha, bem no pezinho do, do, do primeiro ponto alto da alcinha de corrente, olha, bem aqui. E vou prender essa tirinha, essa o fio do novelo. Fiz um ponto baixíssimo, prendi o fio do novelo. Faço três correntes para dar a altura de um ponto alto. E vou fazer um ponto alto no pezinho de cada ponto alto deste. Ó. Venho aqui no pezinho do próximo ponto, faço um ponto alto. Vou no pezinho do próximo, faço um ponto alto. E vou seguindo assim. A mesma coisa que eu fiz aqui, deste lado, eu vou fazer aqui. E a mesma quantidade de pontos e carreiras que eu fiz aqui, eu vou fazer aqui também. Aqui na parte de cima, a gente vai fazer o acabamento todo e meio ponto alto por toda a volta. Eu vou prender aqui, olha, em qualquer lugar. Vou prender aqui em cima. O meu fio do novelo fazendo um ponto baixíssimo. Faço uma corrente, laço o fio agulha. Bem, bem, aqui no próximo ponto de base, faço um meio ponto alto. Laço o fio na agulha. Veja que agora eu estou na carreira de ponto baixo aqui, olha. Então, eu vou fazer um meio ponto alto no, na lateral dessa carreira. Agora estou na lateral da carreira de ponto alto. Faço um meio ponto alto mais embaixo. Um meio ponto alto mais em cima cheguei agora aqui nesse quadradinho, vou fazer aqui cinco meio ponto alto. Feito os cinco meio ponto alto. Agora aqui cheguei na lateral, né? Vou fazer aqui um meio ponto alto para cada ponto de base aqui nesses ponto alto. Na alcinha de duas correntes faço dois meio ponto alto. No grupinho de pontos altos, faço um meio ponto alto para cada ponto. Novamente, na alcinha de duas correntes, faço dois meio ponto alto, eu vou fazendo assim até chegar aqui embaixo. Daí, eu volto com vocês. Feita aqui a lateral todo e meio ponto alto, cheguei aqui embaixo, olha, bem aqui no encontro do, das duas laterais. Eu vou fazer bem aqui embaixo, olha, bem aqui nesse ponto alto, tá vendo? Bem no pezinho dele, eu faço um ponto baixíssimo. Laço o fio na agulha e agora eu vou fazer esta lateral. Faço um meio ponto alto para cada ponto de base, até chegar aqui no quadradinho aqui em cima. Fiz aqui a lateral, cheguei aqui no último quadrado. Vou fazer cinco meio ponto alto nele, olha. Faço um, um, dois, três. Veja que eu vou acompanhando a vira. Quatro, cinco. Agora é só você fazer aqui na parte de cima, olha. Fazer aqui um meio ponto alto para cada ponto de base por toda essa parte de cima. Separei aqui. Duas tiras de fio de 6 metros e dobrei ao meio. E vou vir aqui, olha, bem na, na volta, bem na dobra. E vou girar a agulha. Olha, observe que eu seguro um fio aqui e giro a agulha. Agora eu vou pegar e puxar esse fio que estou segurando, passando por de dentro dessa alça da agulha. Dessa forma, fazemos aqui a laçadinha de início. Posiciono em minha mão meu fio, deixando dois fios na minha mão e os outros dois aqui embaixo, solto. Vou pegar aqui o fio que está solto e vou passar de frente para a agulha para trás, olha, e vou segurar aqui embaixo. Agora pego a agulha e puxo uma laçada no fio que está na minha mão, posicionada em minha mão. Pronto, novamente, pego o fio solto, passo de frente para trás, segura aqui embaixo, puxo uma laçada e passo por dentro desses dois fios, dessas duas alças. Novamente, pego o fio que está solto, passo de frente para trás na agulha, segura aqui embaixo, puxo uma laçada, passo por dentro das duas alças. Você vai fazer isso até que o, o, essa cordinha fique do tamanho que você deseja. Observe que ela vai ficar com quatro lados. Olha fiz aqui 200 pontos vou cortar aqui o meu fio olha eu estendo a alça e corto o fio. E puxo para tirar aqui do, do outro lado, olha. Agora venho aqui do outro lado, faço a mesma coisa. Corto na mesma direção, amarro as duas pontas bem forte para ficar bem preso. E agora eu vou passar essas pontas desses fio por dentro dos pontos. Eu venho aqui, olha, trabalho cada ponta separadamente. Venho aqui no ponto anterior, passo a agulha por dentro dele e puxo uma alça. Venho no ponto anterior, puxo novamente. venho aqui, olha, observe que vou uma vez eu puxo de da frente para trás e depois eu puxo de trás para frente, olha. Feito isso, puxei aqui uns pouquinho, tirei do, da ponta, eu amarro. Venho, venho pegando apenas uma alcinha do ponto. Passo um fio por dentro, o outro eu deixo. Olha, um fio eu passei, o outro eu deixei, e amarro. Agora eu corto o fio. Faço a mesma coisa com essa ponta. Agora eu faço ao contrário. O outro eu puxei por aqui. O, agora essa ponta aqui vai ser por aqui do lado. Feito isso, agora eu amarro. Igual eu fiz aqui na outra ponta, eu faço aqui, olha pego um fiozinho aqui do meu ponto e pego uma alcinha e passo para o outro lado para separar elas e agora amarro elas aqui para poder para depois eu cortar. Pronto, agora eu corto. Finalizei aqui a alça. Vou mostrar para vocês a medida que ficou. Eu não estou esticando, tá? Só estou posicionando em cima da fita. Olha, 86 centímetros. Agora eu vou passar essa fita no meu shorts. A cor desse barbante que eu usei aqui é a cor natural, é Anne, tá? Olha. Anne cor natural, tá? Eu quis mudar de cor para dar um acabamento diferente para nossa peça. Chegamos ao final da nossa aula. Espero que tenha gostado. Se houver dúvida, deixe nos comentários. Até a próxima.